Olá, EJA3, tudo bem? Como é que vocês estão? Pois é, vamos recomeçar aqui nossas aulas, mais um assunto super legal para a gente ver. Lembrando, na nossa última aula, a gente identificou as relações entre ângulos formados por retas e hoje a gente vai identificar grandezas que são diretamente ou inversamente proporcionais. E aí, vocês estão preparados? Vamos lá! Logo depois do nosso repouso, vim aqui à praia de Serrambi. Pois é. E aí, direto aqui da praia, a gente vai começar a falar sobre algumas coisas, tá certo? Antes de mais nada, a gente precisa entender alguns conceitos, tá certo? E aí, o primeiro conceito que a gente precisa lembrar é grandeza. O que é uma grandeza? E eu digo para vocês que é tudo aquilo que pode ser medido, tá bom? Tudo aquilo que a gente vai representar por um valor, mas também por uma unidade de medida, tá certo? Exemplos de grandeza, tem vários, tem a força, tem temperatura, tem comprimento, tem capacidade, tem área, tem pressão, tem volume, tudo isso aqui é exemplo de grandeza, tá certo? Também outro conceito que a gente vai precisar lembrar é o de razão, tá certo? O que é uma razão? Razão é um valor que representa a relação que existe entre duas grandezas. Quando duas grandezas elas se relacionam, então a gente passa a ter uma razão, tá certo? Essas grandezas elas às vezes são iguais e às vezes são diferentes, tá bom? A boa parte das vezes que a gente identifica são diferentes, mas também a gente pode fazer uma razão entre duas coisas que são iguais, tá certo? Duas grandezas iguais. Um exemplo, velocidade. A velocidade, por exemplo, quando eu digo 10 km por hora, a unidade quilômetro por hora é uma relação que existe entre a grandeza comprimento e a grandeza tempo, tá certo? Quando eu digo o dízimo é a relação que existe entre uma quantidade com relação à quantidade total, valor sobre o valor. Então, uma parte de 10. E isso também é uma razão, um décimo ou dízimo, né? A população, quando eu digo que existem 7 mulheres em cada, e aí a gente encontra a cada 6 mulheres, 5 homens, essa relação que existe entre mulheres e homens é um exemplo de razão, tá bom? Quando a gente vai fazer uma prova que tem alternativas, e a gente tem lá 4 alternativas e lá no meio tem uma certa, essa razão que existe de uma certa no meio de 4 alternativas também é um exemplo de razão, tá certo? 1/4 ou 1/4, 6/5 ou 6/5, 1/10 ou 1/10, tá bom? 10 ou 10/1 também são exemplos de razão, tá certo? Então, vamos pensar o seguinte, aqui a gente tem uma fração, que essa fração ela representa a razão 4/5, 4/5, tá bom? Imagine aí que podem ser vários tipos de grandeza que venham a ser esse número daqui de cima e também várias grandezas que podem representar esse número daqui de baixo. Lembrando que este valor completo, ele representa um número, que é a razão, tá bom? Então, na razão, a gente tem duas partes. Esse número daqui de cima, a gente chama de termo antecedente, é o que vem antes. E o número de baixo, a gente chama de termo consequente, tá bom? Então, a razão é composta de dois valores, o termo antecedente e o termo consequente, tá bom? E a partir daí, do conceito de razão, é que a gente vem com a novidade. Qual é a novidade? A gente vai falar sobre proporção. O que é proporção? Proporção é quando a gente tem duas razões, então aqui eu tenho a razão 4/5 e aqui eu tenho a razão 12/15, tá certo? Essas duas razões aqui, tá certo? Elas equivalem, elas representam o mesmo valor. Como assim, professor? 4/5 e 12/15 representam a mesma coisa? Sim, representam. Por isso que nós chamamos essas duas razões de grandezas proporcionais.
Tá certo? Elas são grandezas proporcionais. O que é que acontece então? Proporção é a equivalência que existe entre duas razões. É quando duas razões representam o mesmo valor, mesmo sendo escritas com números diferentes. Como é que a gente consegue provar isso, que essas duas razões elas são iguais? Só multiplicar. Como assim, professor? Segue aqui comigo. Então, a gente tem essas duas proporções e a gente vai fazer com que o 4, que é o termo antecedente dessa razão, ele seja multiplicado pelo consequente da outra razão, tá certo? Se a gente pensasse em fração, o numerador vai multiplicar o denominador de lá, tá bom? A gente está falando em razão, termo antecedente, vai multiplicar o consequente do outro. E a gente vai fazer o mesmo movimento nos dois últimos, nos dois que sobraram. A gente vai pegar com que esse termo consequente, ele vá multiplicar esse termo antecedente, tá bom? Quando a gente faz essa multiplicação, o que é que acontece então? A gente, ó, vai ter que 4 vezes 15 vai dar 60. E 5 aqui vezes 12 também vai dar 60. É exatamente o que está escrito aqui do lado, ó. 4 vezes 15, 60. E 5 vezes 12 também vai dar 60. Como a multiplicação a gente encontrou exatamente uma igualdade, a gente tem certeza que essas grandezas elas são proporcionais. E melhor ainda dizer que elas são diretamente proporcionais, tá bom? Então, tem outros exemplos de grandeza que são proporcionais? Tem um monte no dia a dia da gente. Imagina aqui. A gente tem um estacionamento, vários carros ali estacionados. A gente tem, nesse estacionamento, o exemplo da relação entre o tempo e dinheiro, valor, tá certo? O que que acontece no estacionamento? Quanto mais tempo você deixar o carro parado, quantos mais dias você deixar o carro parado, mais você vai pagar por ele. Então, à medida que uma grandeza ela cresce, a outra grandeza também vai aumentar para representar o mesmo valor. Então, exemplo, uma diária você paga R$20. Duas diárias você vai pagar R$40. Três diárias vai pagar R$60. Então, quanto mais a gente aumenta uma grandeza, mais a outra também vai ser aumentada de forma proporcional a manter o mesmo valor da diária. Outro exemplo, o exemplo aqui da casa. A gente tem de um lado as pessoas que moram numa casa e a quantidade de água que vai se gastar. Imagine que cada pessoa tenha que tomar a mesma quantidade de água por dia. E cada pessoa gaste exatamente a mesma quantidade de água na hora do banho, tá bom? Pode uma pessoa tomar banho demorando, gastando água demais. Então, o que vai acontecer com a conta de água dessa casa? Vai aumentar o número de pessoas se houver o mesmo consumo, ou seja, se tiver a mesma razão de consumo, a quantidade do valor para pagar da água vai aumentar proporcionalmente. O consumo de água vai aumentar proporcionalmente. Tá bom? Outro exemplo. Compras. Foi no shopping, foi na loja fazer umas comprinhas, gastou à vontade, tá certo? Mas, o que é que vai acontecer com o dinheiro? É vendaval, meu filho. Vai embora o dinheiro. Se tinha muito dinheiro, vai começar a diminuir esse dinheiro. Isso por quê? Porque não é uma grandeza diretamente proporcional. Ao contrário, à medida que eu aumento o número de coisas que eu estou comprando, menos dinheiro a gente vai ter, tá certo? Então, elas são grandezas inversamente proporcionais. Mas se a gente pensar nela como um gasto, quanto mais compras eu fizer, mais eu vou estar gastando, aí sim, elas são grandezas diretamente proporcionais. Então, as grandezas compras e dinheiro, elas podem ser interpretadas como inversamente proporcionais se estivermos considerando o dinheiro que a gente vai ter, ou elas podem ser consideradas como diretamente proporcionais,
Se eu estou considerando dinheiro como aquilo que eu estou gastando. Tudo bem? Pois é. E agora, tem uma hora de desafio maravilhosa e gostosa para cada um de vocês. Tá certo? Como é essa hora de desafio? Vamos fazer um bolo, tá certo? Peguei uma receita aqui de bolo, tá certo? De cenoura com a coberturinha de chocolate. E aí, o que é que acontece? Para fazer um bolo que serve 10 pessoas, a gente usa essas quantidades aqui. Mas imagine que ao invés de servir 10 pessoas, a gente queira fazer um bolo para servir 30 pessoas. 30, 3 vezes mais. Quanto de cada um dos ingredientes a gente vai gastar então? Pensa o seguinte, a gente, para manter a qualidade do bolo, vai ter que manter o padrão de cada um dos ingredientes utilizados. Quando a gente deixou de servir 10 pessoas para servir 30 pessoas, a gente está triplicando o consumo. Logo, a gente também vai triplicar cada um dos ingredientes. 3 vezes cada um dos ingredientes. Esse 3 vezes é justamente a razão. E para que as receitas elas fiquem proporcionais, a gente vai aplicar a razão de aumentar a receita em cada um dos ingredientes. Ou seja, em 4 ovos, na próxima receita vai ter que ter 12. Se antes tinha 3 cenouras, agora vai ter 9. Se antes tinha 1,5 xícaras, agora a gente vai ter 4,5 xícaras. Professor, como? 1, 2, 3, mais 3 metades, que dá 1,5, por isso que é 4,5, tá bom? Antes tinha 3 xícaras de trigo, agora vão ter 9 xícaras de trigo, de farinha de trigo. Se antes tinha 2 xícaras de açúcar, vai ter que ter 3 vezes mais, ou seja, 6 xícaras de açúcar. Se eram 3 colheres de sopa de fermento, se era 1 colher de sopa de fermento, vai ter que ter 3 colheres de sopa. Se era 1 caixinha de creme de leite, agora vão ter que ser 3 caixas de creme de leite. E se era 1 xícara de chocolate em pó, vão ter que ser 3. E agora, a lata de leite condensado. Antes era meia lata apenas, né? Meia latinha de leite condensado. Agora, sendo 3 vezes mais, a gente vai precisar de 1,5 xícaras de leite condensado. Tá vendo que no nosso dia a dia a gente vê proporcionalidade? Pois é. Gostaram? Próxima aula tem mais. Não perca. Um abração para vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau.